Haddad, presidente, 13. Rui, governador, 13. Wagner, senador, 130. Ângelo Coronel, senador, 555. Presidente Lula, o grande craque. Esse é o time do trabalho. Minha gente, a hora da verdade está chegando. E não custa lembrar duas coisas importantes. Você tem dois votos para senador e o melhor. Você pode eleger senadores que vão ajudar Rui a trabalhar. E sabe quem são esses senadores? Nosso governador em pessoa responde. Vai lá, Rui! Quero lhe agradecer por todo o carinho que tenho recebido em todas as cidades da Bahia. Mas preciso lhe fazer um pedido. Que você nos ajude com todas as forças para que a gente possa fazer muito mais. Elegendo os dois senadores, Jax Wagner e Ângelo Coronel. E o nosso presidente, Haddad. 13 no Brasil, 13 na Bahia. Trabalho. Obras que geram desenvolvimento, empregos, oportunidades. Trabalho. Comida na mesa de quem tem fome. Trabalhador protegido. Universidade para todos. Trabalho. Água, luz, casa própria para milhões de famílias. Trabalho é fazer por todos, principalmente por quem mais precisa. Neste domingo, cada um de vocês vai participar da grande festa da democracia, a eleição. Cada um, com muita fé e esperança, vai para a urna escolher o melhor para o Brasil e para a Bahia. Quero aqui agradecer todo o carinho, todo o abraço, toda a fotografia, toda a mensagem, toda a sugestão que eu recebi durante toda essa caminhada. Passamos em mais de 140 cidades e sempre o calor humano foi fantástico. Por isso eu quero dizer, acredito muito, que o Brasil vai reencontrar o caminho da prosperidade e da inclusão social com Haddad presidente. A Bahia vai continuar bombando com Rui Correria. Por isso eu peço o seu voto para no Senado ajudar Haddad no Brasil e Rui na Bahia. Muito obrigado e um forte abraço para cada um de vocês. Nossa campanha cresceu nas ruas e no coração dos baianos. Senti isso em cada abraço que recebi, em cada palavra de incentivo. Agradeço a toda a família baiana. E reafirmo o meu compromisso com cada um de vocês. Estou pronto para ser o seu senador. Obrigado à minha família, em especial à minha esposa Eleusa, companheira inseparável. Obrigado ao meu Deus, que me deu força e fé para prosseguir nesta caminhada. Bahia, com muita fé, ação e amor, quero ser o seu senador. Coronel, o Senado precisa de você! Chegou! Meu voto é casadinho, Wagner 130. Ângelo Coronel 555. É Rui, Haddad, é Lula. É o time do trabalho, é o time da correria. Vem com a gente, é Wagner 130. E Coronel é 555. Se não tem Lula, vai com Haddad. É Wagner 130, é Coronel 555, é Lula, Rui e Haddad. É o time do trabalho. Obrigado, Bahia.